E aí galera, aqui é o Cadu com mais um vídeo de Heroes of the Storm. A gente vai jogar com o Lúcio hoje. Primeiro. Oiê. Tá. Eu tô de Lúcio. What lane? Vamos começar. Bot. E pegar quem desce. Olhar no início agora. Tá, increase crossfade, bonus build crossfade. Crossfade é esse aqui. Tá, vamos aumentar, eu quero de velocidade. Puta, mas esse aqui aumenta pra 60, né? Vamos pegar esse aqui. Tá, o que que a gente tem? O que aqui, ó? Aqui, ó. A gente empurra. Ah, não, moço. Não. Ó, mudou pro heal, clicou. Tá vendo? Ó o life, olha o life. Vamos deixar o life agora, a gente tem que ficar sempre no meio aqui, ó, tá bom? Vou pegar o globo. Tá. Piu, piu, piu. Tá, o que que a gente tem? Tá vendo aqui, ó? Tss, tss, tss. Tá vendo? Essa... Aqui, ó. Liming. Tá, a gente tem que mudar isso aqui um pouco mais rápido, a gente não tá muito veloz na velola. Isso, galera. A gente empurra pra lá. Opa, opa. Ople. Tá. A gente não explicou o que ele faz, né? Porque tá meio treta. Ó. Ai, não. Então tá bom. O que, que a gente tem? O que? A gente empurra ele aqui, ó. Tá vendo? Plau. O nosso E, ele vai aumentar a nossa aura que a gente tá. A gente tem duas auras. A de amarelinha que cura. E a verdinha que dá movement speed. Tá vendo? Vamos curar esse cara aqui. Enquanto ele tá aqui, a gente vai mudar de lugar. Tá. A gente tem que... Eu não tenho... Eu tenho que ficar indo nisso aqui, ó. Pra ganhar movement speed. Tá vendo? Vamos mandar essa nega pra trás aqui, ó. Oh, não! Não. Ai, cura aqui. Não! Beleza. Não quer ficar aqui, não. Não quer ficar aqui tá suave. Tá, ele vai pra base. Tudo bem. Tá. E tá vendo isso aqui, ó? Que já aumenta o nosso movimento. A gente tem que ficar correndo pra cá. Isso é um problema que a gente tem. Ai, não. Sai, velho. Não, deixa no... Isso. No ar. Isso. No Arthas, não. O nome desse cara. Varian. Isso, Varian. Nível 4. O que a gente quer? Empurrar mais longe. Eu quero empurrar mais longe. Opa. A gente aumenta o rio aqui. Ei. Tá. O cara não gosta do Merc. A gente vai mudar pro rio aqui. Isso. Vamos ficar aqui, ó. A gente fica sempre na área do... Volta aqui, Joe. Ei. Fica aqui. É, eu percebi que você vai pra lá, mas eu não queria que você fosse. Ai! Ai, movement speed. Foi quase. O duro que a gente... Pensa no wave clear nulo. É o nosso time. É nulo, nulo, nulo. Vamos curar esse cara aqui. Ei. Olha lá. Lindo, maravilhoso. Lindo, maravilhoso. A gente aumenta o movimento speed. Ei! E a gente volta. Isso aqui. Lembre-se que não gasta mana. Você tava confirmando. Eu falei, puta, eu acho que não gasta mana, mas... Bem, vamos bater em qualquer bosta. Bem, tá indo. Só o Eric que tá sofrendo ali embaixo, coitado. Opa! Movimento speed aqui. Pegou? Olha lá. Pegou, velho. Pegou. Pixi. Agora a gente aumenta o heal desse cara. A aura tem que ficar trocando, gente. Aqui a gente tá jogando Overwatch. Não tá jogando Heroes of the Storm, não. Isso aqui é puro Overwatch. Puro Overwatch. Não que eu seja lá muito bom no Overwatch, mas a gente tem que entender o que dá pra entender, né? Ok. Olha o gordo. Mano, o gordo fica parado, né? Oh, gordo. Poxa, gordo. Vou aumentar a área. Porque se a gente aumentar a nossa área... Aumenta a área disso aqui. A duração... Não, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar isso aqui. Se a gente curar os caras por tanto tempo, a gente aumenta a área do... Opa, movement speed. Pessoal quer ir pra frente. Olha lá. Agora a gente muda pro rio. Ai, sai. Aumento a cura. Lindo, maravilhoso. Calma, só tô aqui, ó. Eu só tô vendo. Lindo. A gente movement speed.
Ó, vamos pegar isso aqui porque a gente tá pegando tempo aqui, tá vendo? Tempinho, tempinho. Ó, ó o Lugia. Ei! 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 Eu não gasto mana, tia. É tipo, é só tapa aqui, ó. Olha lá. Ei! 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 Ih, falhou. E você tem que gostar das musiquinhas do Lúcio. Se você não gostar das musiquinhas do Lúcio, esquece, velho. Tá, sai daí, tia. Tô indo lá pro top, tô indo lá pro top. Fui. Opa! Falhou! Cheguei um pouco atrasado, mas cheguei. Vamos lá, vamos mandar pra lá. Olha lá, sempre. Isso aqui é o quê? Quanto que era aquela aqui? Matar um cara. Eu matei um cara só? Ah, eu tenho que matar o Joe, velho. Puta, fodeu. Fodeu. Vamos lá. O Merc, a gente podia pegar esse aí no Merc, né? Deixa eu matar, caralho. Opa! Só curando aqui, ó. Ei, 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 ei. Lindo, a gente tem dois. Tem dois negocinhos. What? O ovo dele tá aqui? Tava ali, né? Vocês viram? Eu vi, vocês viram? A questão é se vocês viram. Eu vou pegar o shield mesmo, tá? Como a gente tá procurando que o nosso time, em quatro pessoas, a gente consiga batalhar os caras por mais tempo, então eu não vou... Opa! Opa! Isso, só tá aqui, só tá aqui. Tá tranquilo. Vixe, é nóis, velho. Tá ótimo. Nice. Tá, foi mal, tô subindo. Aqui só na paredinha, ó. Calma, arfas, arfas. Mas a Ninha ele levou ali, ó. A gente muda pro rio. Porque tem um riozinho aqui, tá vendo? Que também a gente tá gastando pra... Pode atacar, tá? A gente tá aumentando aqui, ó. A gente precisa de 480. E calma, quando chegar mais um a gente... Opa! Ah, não! O cara cancelou nosso heal. Agora vai. Perfeito. Perfeito. Lindo, maravilhoso. Mano, vocês estão jogando... Vocês têm que parar... Vocês têm que jogar menos. O que é isso, tio? O que é isso? Como é que... Deixa eu matar? Não! Eu precisava matar. Fuck. Ah, ele tá aqui já? Estranho. Fuck. Tá. Nice. Nice. Aqui tá... Tá tenso, gente. Tá tenso, né? Não tô aí, cuidado, pode ficar tranquilo, tia. Não, tá de boa. Ó, ó o cara aqui, ó. Ó o cara aqui. Você quer pegar o Lúcio, né? Você quer pegar o Lúcio, né? Ei! Que isso, tio? Ó, movimento speed aqui. Ei, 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 ei. Ei. Não tá, não vai fugir. Você é meu... Ah, Limin. Ah, pegou. Agora a gente tem 60% de movimento speed. 60. Vocês estão vendo como que não dá pra correr do Lúcio? Vocês entenderam o que eu falei? O último dia... Que... Ó lá. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vem, vem. Vem. Você vai ficar assim, então a gente vai curar, né? Vamos pegar um movimento speed aqui. Pss, ó. E pss, ei. E pss, ei. Ó lá. Pss, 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 pss. O que, que a gente vai pegar? Quando eu troco, a gente ganha shield. Armadura no... Já que o cara quer me curar, já que ele quer me bater, quer dizer... Ih, agora fodeu. Esse é o problema do Lúcio. Vamos correr. Esse é o problema. Quando tem um burst de dano muito alto, aí complica, entendeu? Aí complica um pouquinho. Mas tudo bem. Não era pra estar lá o menino mesmo, tá? Ih, vocês não pegam isso aqui, não. Opa, ou pega, né? Corre, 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 corre. Olha isso. Com um botão, eu consigo salvar meu time só de tipo...
Assim, meu time inteiro, toda hora assim, tipo, ah, tô curando, daí pra... Olha lá. Assim, clicou o W, meu time já... Já tá suave. Assim. Sai daí, tio. Não considere você invisível. Hamas. Vai tá na vibe do Arthas. Ih, pegaram o ovo do Merc ali. Olha isso, vocês viram? Vocês viram? O nego não escapa, mano. O nego não escapa, velho. Ai, eu vou ter que lutar, desculpa. Olha lá, saiu, trocou de... Tá vendo? Trocou de track ali. Olha lá. Corre. Rio. Ó o rio. Ah, agora eu sei que eu vou pegar no nível 16, calma. É isso aqui. Porcentagem do HP... Ai, desculpa, moço. Corre. Não que adiante muito, mas corre. Tudo bem, acontece. Olha o que eu faço. No momento que eu clicar o E agora, olha o HP dos negros subindo. Sente só. É muito HP, velho. Isso aqui é um absurdo. 3% quando eu ligo esse negócio é um absurdo. Ó, movement speed. Vamos. Tá rápido. Agora muda pro heal. Resetou. Perfeito. Movement speed. Opa. Até movement speed mais. Desculpa. Mudou pro heal. Tranquilo. Ô, tia, não faz graça. É feio. Ah, tá sem mano. Ah, eu tô indo. Cadê o ovo dessa kinguinha aí? Enquanto isso, os vikings estão ali, ó. Falou. Eu vi que ele tava perto. Vocês não sentiram também que ele tava, tipo, muito pertinho, voltando assim, voltandinho? Agora o que a gente vai fazer? Continuar pulando, né? Ó lá. Cura isso aqui. Ó a área que a gente pegou agora. Tá vendo quando completou essa quest aí? Olha a área. E agora a gente pode ficar mais longe. A gente fica com movement speed. Por quê, ó? Ó. Tira da montaria, menino, ali, ó. Ops. Pera aí, volta pro rio. Aqui é trocar toda hora. Você tem que trocar toda hora. É assim. A gente vai guardar o nosso E pra quando vai rolar a treta ali. Tá vendo? E o nosso ultimate. A gente vai avisar também que a gente tem. O bicho entrou. A gente não vai usar o E ainda. Agora ele vai usar porque o menino tá lá dentro. Tá. A gente não precisou do ultimate ainda. Perfeito. Lindo, lindo maravilhoso. Vamos só bater aqui, ó. E cuidado com a Living Bomb. Que o... Ai, não. Olha lá. Olha lá. Jogou ele pra trás aqui, ó. Lindo. Olha a porcentagem. Olha a porcentagem. Cancela o Joe. E aí, como fica? Ai, que movement speed no final. Que beautiful. Mano, esse personagem é tipo... ele é o absurdo do absurdo do absurdo. Quando você... Ai. Eu não vou nem clicar o botão ali, quer ver? Eu vou clicar, você quer que eu clique? Eu clico aqui pra vocês. Olha só. Eu curei efetivamente, tipo, quase o triplo da nega, velho. Vai, caralho. Eu não tô batendo por quê? Ah, desculpa. Meu range... Eu confundo o range da minha skill com o meu range. Acontece. Ó, ó lá. Dei aquela deslizadinha ali. Deslizadinha aqui também. Vamos lá. Uma deslizadinha aqui também. A gente coloca o rio pra gente fazer o mercenário. Ó, não... O E tá aqui ainda. Ele vai pegar mano. Então vai lá. Beleza. E os vikings estão fazendo... Mano. A gente vai... Todo mundo jogando muito bem. Continuem assim. A gente vai mandar um coraçãozinho. Tá, cuidado com o gordo no meio aqui, ó. Ah, não, eu quero curar você. Não. Bem, curou. Tipo, 24. Beleza. Vamos aumentar o movement speed. A gente pega o movement speed nessa parede aqui. E aqui, de novo. Tá vendo?
tá level 19, velho. Isso, tipo, basicamente... Óbvio que são os vikings, porque o viking, quando você tá na frente, tipo, ele joga você lá na frente, sabe? É o XP que ele dá pra você num mapa desse. Mas o time tá jogando mal bem. Eles não tão indo muito longe, eu tô buscando eles, porque é assim, tipo, quando você é healer, tem até eu... Yes! Sim, tio. Tudo bem. Pega 20 pra gente. Calma, calma, calma. Oh, coitado do menino. Ó. Sai do rio da nega. Sai do rio da nega. Ai! Não! Mano. Mano. Mano do céu. Using crossfade. Tá. A gente vai soltar. A gente quer trocar uma vez só. Então o que, que a gente vai fazer? A gente pode pegar esse aqui. Não, vamos pegar esse aqui. Toda vez que a gente dá o W, ele renova o nosso E. É um pouquinho. Olha lá. Pega esse cara. Pega, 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 pega. Olha lá. Aqui, ó. Parede. Olha lá. No! Essa foi nice. Sai daqui. Oh, carai. Nossa, essa foi muito boa. Essa, tipo, foi muito da hora. Então, o que que vai? A gente pega o E. Tá vendo? Aí, quando a gente troca, ó, recoloca. Tá vendo? Não dá pra fazer de novo, porque é uma vez por cast. Nossa. É isso. Esse é o naipe, esse é o naipe do meu time. Esse é o naipe do meu time. É isso que eu quero pro meu time. É isso que eu quero pra minha vida. É isso aqui que eu quero pra minha vida. Isso. Não, eu não quero isso pra minha vida. Eu quero outra coisa. Olha lá, andando na construção aqui. Eu vou andar nessa parede. Dá pra andar nessa parede aqui, né? Dá na parede. Alguém tinha me perguntado isso. Dá sim. Dá pra andar nessa parede. A gente tá nível 21 contra nível 16. Meu time belo. Ah, eu já te busco, já te busco. Já te busco, eu tô aqui. Não, não. Agora não dá. Agora desculpa. Putz. Putz, tio. Foi mal. Aí foi muito. Foi muito. HP. Isso. Vamos. Aqui, ó. Aqui, ó. A gente baixa aqui. Isso. Perfeito. Nossa, tio. Nossa. Aí eu... Calma. Ah, oh, não! Sai! Nice. Nice, nice, nice. Muito boa, time. Demais vocês. Caralho, que nice. Foi muito boa. Como o Lúcio é tenso, tá? Olha que absurdo esse personagem. Olha que absurdo esse personagem. Vamos refletir um pouco sobre o que esse personagem fez. Na hora que eu pedia pra ir... Entendeu? Eu vou votar no Lúcio. Não, eu vou votar nos vikings. Vou votar no viking. Vou votar no viking. Por que que eu vou votar no viking? Porque é legal um cara pegar um personagem novo. Você vê que ele precisava de apoio moral. Você vê, até eu. Sim, jogou bem, jogou legal. Faz, sabe? Merece o Rio. Vamos dar uma olhada. O que que aconteceu? Então, o que que acontecia? Quando eu falava assim, time, vamos, W, já tava lá. Eu conseguia passar da Lili e empurrar ela pra trás. Com o ultimate, tipo, isso era um absurdo. Você vê a flexibilidade do personagem. Gente, desculpa. Este personagem... Olha isso aqui. Não vou falar que a Lili é um parâmetro, ok? Não tô falando que a culpa também foi da Lili. Não tô falando que isso é um parâmetro pra geral. Mas ele é um personagem que tem um potencial absurdo no jogo. Eu falei isso na stream. Eu falei isso no jogo. E eu falei aqui de novo. Eu testei ele no PTR. E eu vou falar aqui de novo no primeiro vídeo. Este personagem... Quando masterizado, quando pegar uma pessoa que manja muito e um time que manja muito, porque ele é a mesma coisa. Quando você dá movement speed, ele fala assim, time, vamos. Uf. Quando ele fala assim, time, vaza, ele time, vaza. Uf. Você viu 60% de... Mano, você pega nego com montaria. Esse talento que eu peguei no nível 1... Esse talento que eu peguei com nível 1... É tipo... Você faz o seu time... Como diria um amigo meu, virar o Relâmpago Marquinhos. Então, tipo, você, tipo,
Então o que que eu peguei? Movement Speed, porque eu acho que é uma coisa muito importante. Não acredito que seja o melhor, mas eu acho que... um dos. A pessoa que estiver mais perto me salvou do Varian. E salvou a Liming também duas vezes. Então eu acho esse aqui legal. É mais como uma ferramenta para salvar uma pessoa. Esse aqui que aumenta a área. Quando eu aumento a área, eu não preciso ficar tão perto da pessoa. Num jogo que eu tenho Kael'thas ou muitos melees, é uma boa opção. Eu peguei esse ultimate simplesmente que eu acho ele muito bom. O outro eu acho okzinho. Talvez um pouco mais ofensivo, não sei. O outro tem suas... o slow tem suas utilidades. Mas nesse jogo eu queria ver o quanto ele realmente curava. Fora que o Kael'thas, depois de um tempo, pegou Pyroblast. A gente não sabia porque a gente pegou level 10 e o cara level 8. Esse aqui não serviu tanto depois, mas eu vi que o Varian tava tentando chegar em mim. Se ele stunasse, a gente ia curar. Então é tipo um... E aí eles tinham um stun. Os dois ali, né? Do caso. E o Alarak tinha Silence. Então, querendo ou não, eu tinha chance de procar isso aqui 3 vezes. Eu achei que seria legal, acabou não usando. Esse aqui é o último... Um absurdo. Quando você liga o E, 3% do máximo HP da pessoa por segundo. Juntando com isso aqui, que quando você troca o W, ele recoloca, você pode trocar e voltar. Simplesmente só para recolocar. Então você tem quase... digamos aqui, dão 3 ticks, são 9%. Você vai para quase 18%. Fora o heal normal. Absurdo, gente. Absurdo. Talvez esse talento tenha que mudar, tá? Eu tô pensando, tô vendo, mas eu acho que esse talento talvez tenha que ser 2%, ok? Eu acredito que esse talento tá um pouquinho absurdo. Gente, Lúcio, ele é uma maravilha. O Lúcio é uma delicinha de healer. Pra quem joga de healer, meu Deus do céu, peguem este menino. Eu sou Cadão, não se esqueçam, gente, vem, aparece na stream. É muito da hora conversar com vocês, ok? Amo todos. Aqui tem o horário da stream, tem a Twitch, sigam lá pra mostrar quando a gente vai ficar online, ok? Amo todos, não se esqueçam, amo todos. Até a próxima e valeu!